afternoon, Tango Charlie Yankee Hotel Kilo, clear to land runway 13, wind 100 degrees, 08 knots. Wind is copied, clear to land runway 13, Tango Hotel Kilo. Romeo Golf Quebec autorizado, alinhar e manter, pista na 3. Táxi à direita, táxi Delta e Alfa, aguarde para ingresso, táxi Lima. Delta e Alfa, aguarda para ingresso Lima, até 3977. Olá,